O Cauê, uma outra coisa que infelizmente é por conta da pandemia, né? As partidas estão sendo um bom tempo já fora, a gente ter ficado um tempo sem partida, quando voltaram, voltaram sem torcida, né? Sem esse calor humano que nós, que aquela Sim. torcida costuma oferecer. A gente já até trocou ideia sobre isso, mas para a galera que está chegando aí, você sente muita diferença? Para você particularmente, faz falta a torcida? Você gosta da Ah. vibração, da batucada, da bateria? Do Ah, cara. sinalizador que é proibido, mas a gente adora, é elétrico no ginásio do mesmo jeito. Cara, eu infelizmente eu não tive essa experiência ainda, mas eu quero muito. Nossa, eu quero muito. Porque, velho, muda o jogo, né? Muda o jogo, muda o cenário, muda tudo. É uma energia assim que eu tô necessitado, sabe? De Imagino. invernação, o corintiano gritando dentro do ginásio, igual tu falou, com um sinalizador que é proibido, mas aqui é Corinthians, então é dar um jeito. Vai, né? Cara, eu quero muito isso, assim. Nossa, eu gosto muito, muito. Eu sei que é aquele negócio, né? Tem torcida que levanta até defunto, e o Corinthians é uma dessas aí. O cara tá morto, ele escutar o grito da torcida, ele vai levantar. Então isso é muito bom, cara. Isso é muito bacana. E outra, a gente joga pra vocês, né, cara? A gente joga pra torcida, pra gente, óbvio, mas muito mais pra vocês, porque a gente quer que vocês se sintam representados. E ver o rosto de vocês na arquibancada é um negócio surreal, assim. Pô, que legal, eu sempre brinco, né? Eu sempre falo. Eu falo que a torcida faz diferença, mas eu Sim. sou a torcida, então da minha parte pode ser clubismo falando. Mas sempre que a gente Não, recebe aqui faz vários muito. atletas e várias modalidades, eu sempre pergunto. E é sempre gratificante, sempre bom ouvir. Pode falar mais, não tem problema. Fala que a gente ganha Não. jogo, que a gente apoia. Não tem problema, não. Vocês, torcedores, façam-me o favor, nunca deixem de ir no ginásio. Vocês são a alma do Ó. negócio. Assim que possível, pode ter certeza que estaremos lá de novo. Assim que possível, ser o primeiro jogo. Imagina se você está sentindo essa falta, imagina a torcida. Nossa, Pensa. ah, eu ainda tô jogando, é isso que eu falo, eu ainda tô jogando. Então. Vocês que não estão, cara, deve ser um negócio. Pensa o primeiro jogo que for liberado. Claro que está sendo assim por necessidade, né? Por protocolos reais e necessários. Mas assim que for seguro, que for possível, pensa, fiel torcida. Imagina abrindo aquelas portas lá do ginásio Vladimir Marques. Imagina a fiel invadindo. Cara, vai ser lindo demais. Vai ser lindo. Aqui tem o